Vai fazer um VIP. Ó. Vamos colocar mais baixo. Ele tá um pouco mais fraco, mas a gente faz um voo. Agora é uma bateria, ela é...
Deixa eu fazer um pouquinho para me ver se o canal colocou tudo direitinho. Esse bip que é o sinal de que eu tenho mais ou menos 2 minutos para pousar a aeronave. Se não tiver, se não acionar, já vai cair. Eu vou voar agora com a quarta bateria. Vamos lá então? Me segue aí com esse bip bonito. Eu vou ficando por aqui.